que aparece de duda. Ty ty chuďátka, znáš tráku, se kajek píšou. Agora sim já me sinto mineiro. Podem desligar as luzes? O gargalo da mina. Tudo tem que passar por aqui, tudo que és daí. Aquele moço da máquina era um moço novo. É um moço novo. E puxava bem pela máquina. Aqui não há. Isto aqui é uma loba para uma curiosidade. Esta brincadeira.